Enfim, bora ver a música nova do Rap do Deadpool. Finge que é. Mano, é palhaçada. Eu tô falando, só tem música de Jujutsu Kaisen. O cara manda Deadpool, finge que é Jujutsu. Ado, Rap. É um meme entre a comunidade geek. Só tem música de Jujutsu Kaisen. Salve! Enfim, bora parar de reclamar aqui, né? Que essa não é Jujutsu Kaisen, mas bora fingir que é. Salve! Depois de quebrar tudo em SP, eu e o Marquinhos estamos voltando. Ai, foi um show foda, viu? Um show foda. Dia 6 de dezembro em Curitiba e 8 de dezembro em Porto Alegre. E aí, você vai perder? Brabo demais. Já que ninguém fez o melhor som do Deadpool, eu estou falando ninguém, porque eu ainda não Ih! tinha lançado. Caralho, farpa a cena inteira. Pega a visão. Radadinho nessa bagaça, pra quem não dava nada. Desde especial do Marquinhos que vocês esperam esse momento. Nem vira. Radadinho Eu já notei uma referência aqui. nessa bagaça, pra quem não dava nada. Desde especial Desde o especial do Marquinhos que vocês esperam esse momento. do Marquinhos, você espera esse momento. Eu tô esperando, sabe o que até esse momento, Rap? A porra da música do Batman que você prometeu há muito tempo atrás, tem mais de 2 anos. E não, eu não esqueci. Tá, esqueci. Tô esperando até hoje. Nem virado na desgraça, num prato cheio de fumaça. Pra quem desacreditava, agora fala. Nem fudendo. Mas na moral, pelo menos o beat até que tá legal. Mas puta que pariu, meu mano, tamo mal. Decadência, eu tô cantando pro rap, mas porra no auge 10 cantava pro pedestal. E nunca eu não tem um filme e foi te fuder. Pra sugar o meu hype até o 7 voltou pra escrever. Eu sei tem Caralho, é verdade. 7 minutos demorou o quê? Uma semana pra lançar a música do Deadpool e Wolverine. vários rap foda, mas aí faltou a esquizofrenia que só o Ani sabe ter. Ô, posso falar um bagulho? Pode. Bagulho. Se fuder, E o Deadpool fazendo era, que porra é essa? Esquizofrenia que só o Ani sabe ter. Ô, posso falar um bagulho? Pode. Um bagulho. Sacanagem do A foda, legenda, puta que pariu. o Ani sabe ter. Ô, posso falar um bagulho? Pode. Um bagulho. Sacanagem do foda, vai ser 3 minutos de som com muita merda e depois queiram que eu contasse história, então fudeu. Se eu só falar merda no som, fica putos mais sério. Tem culpa eu? É que otaku, chato para um caralho. Lembro quando o Ani soltou um som brabo do Yuta e arrumou treta. É porque o rap não representa a personalidade do Yuta, então... Foda-se, Eu lembro dessa treta que teve, mano. Eu gostei do rap do Yuta do Rap e ninguém gostou, não entendi por quê. o cara é artista, não terapeuta. Pula profeta, tomar no cu. Já que rap fala merda, então vou falar sem dó. Eu nem notei que nós já tava no refrão. Essa edição ficou uma merda, Deus apaga e faz melhor. Porque a brisa de cantar essa música de nem me ama. Eu não sei que nem o Ani comece o plano de amanhã. Cê tá querendo é muita pinta, pode virar o bumbum. Que problema chama o teste. Ô, Bruno, som de Pokémon já tá chato. PJ, se quer dar pulo... Caralho, nossa, começou a atacar todo mundo, agora ficou bom. Ô, Bruno, som de Pokémon já tá chato. Falou que o Crono tá fazendo muita música de Pokémon já, ok, vamos lá. PJ, se quer dar pro Lucas, só fala. O PJ só sabe falar mal do Lucas RT, verdade. 4 e Anícia e Jujutsu tão ferrados. Verdade. Não concordo, é porque o povo só liga pra Jujutsu Kaisen, né? Especial, porque senão sua grana acaba. Minha trupe não é nova, mas nunca se separou. Corre pra fase especial, porque senão sua grana acaba. Minha trupe não é Minha trupe não é... nova, mas nunca se Minha trupe não é nova, tá certo. separou. Porque o Rafão e o Small se separaram, nossa, véi. Sério, o Daru e só Deus sabe quando volta. Ei, o Bassara voltou recentemente, tá? Com a música do Jack Stripador. Que tal começar a inovar no flow? E o Enigma? Ô, Dej, não fala dele não. Daru e só Deus sabe quando Pera. volta. Kite Black Key tal começar a inovar no flow. E o Enigma? O Kaito e o Black tem que começar a inovar no flow, é. Ô, Dej, não fala dele não, senão Ah, se lave for meu você... pênis. Sei que vocês são rapper de anime, a maioria é virgem. Mas que não parar de pegar seu filho subir que isso não é festa do Digi. Caralho, que canetada. Graça até que foi gratuito e ainda assim vão comentar. Vocês só falam mal de mim porque não sabem o que eu penso. Mas se soubesse, vocês falaram mais um pouco. Um dia eu fui doar um rim por todos foi elogiado. Aí só foi doar mais 10 que falaram que eu era louco. Porque fica cabeçudo, ele pensa que é astronauta. Salve, Ani, de quem tu tá Da falando? minha chibata, já estão se achando. Não é possível que falou isso pro Taos. Ele pensa que é astronauta. Salve, Ani, de quem tu tá Da falando? minha chibata, já estão se achando melhor que todos. Tá falando de quem, Aí tá irmão? pedindo meus ovos. Mesmo comigo xingando todo mundo. Vocês têm que admitir que esse som ficou um absurdo. Henrique esquece o casamento, caça um alvo e ao seu nome faça jus.
Henrique, me diga uma coisa, porque eu não fui convidado. Tem um cara por aí que disse que quer chutar Jesus. Pra não dizer que eu deixei de se... Faça um alvo e ao seu nome faça jus. Tem um cara... Gordinho laranja do 7. Chutaria Jesus. Mano, ainda bem que ele colocou aqui o contexto. Quem é a pessoa mais famosa do mundo? Eu chutaria Jesus. Porque isso aqui fora de contexto. cara por aí que disse que quer chutar Jesus. Pra não dizer que eu deixei de citar nenhum artista, OK, Bichida, Yonex, Shooter, Shine. Junta todos vocês, Neco, vai pra casa do c... Vai tomar no c... Amo vocês. Pra resumir, tá geral. Eu tô gostando dessa música. Acho que é a melhor música do Deadpool mesmo, sabe? Meio que o Andy avisou no início. Debaixo da terra eu sei que eu pareço um herói, mas sou muito mais pau no cu. Vocês conhecem a Ei, eu peguei a referência. Pra resumir, tá geral debaixo da terra eu sei que eu pareço um herói, mas sou muito mais pau no cu. Vocês conhecem a referência, então se pergunta quem é o melhor, vocês falam que é o anime. Interpretando o Deadpool. Interpretando Deadpool. Aproveita e tomar no cu. Já que é pra falar merda, então vou falar sem dó. Eu nem notei que nós já tava no refrão. Essa edição ficou uma merda, Deus apaga e faz melhor. Porque a brisa de cantar é musical de anime. A não ser que nem o anime comece pra de amanhã. Cê tá querendo é muita pinta, pode virar bumbum. Porque problema chama o teste. Aproveita e tomar no cu. Já que é pra falar merda, então vou falar sem dó. Eu nem notei que nós já tava no refrão. Essa edição ficou uma merda, Deus apaga e faz melhor. Porque a brisa de cantar é musical de anime. A não ser que nem o anime comece pra de amanhã. Cê tá querendo é muita pinta, pode virar bumbum. Porque problema chama o teste. E agora vocês vão ter que me aguentar porque eu vou ver frame por frame pra analisar essa edição aqui, que tem muita coisa aqui que eu não consegui pegar. Já que ninguém Assistindo normal. Ninguém, porque eu ainda não tinha lançado. Caralho, vou farpar a cena inteira. Pega a visão. Ok, falando do... Ok. Aqui já tinha comentado. Pera, o que é isso aqui? Bora lá, frame por frame, foda-se. Tá, Breaking Bad aqui. O Annie Heavy vai lançar alguma coisa aqui que tá comentando. Isso aqui é o que mesmo? Tá, isso aqui eu não peguei o que é não. Nem fudendo. Mas na moral, pelo menos o beat até que tá legal. Nem fudendo. Deadpool dançando Bye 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 aqui. Aqui de novo. A capa aqui com o Annie Rap colado. É, o filme com o Deadpool com o Wolverine. Tem vários rap foda, mas aí faltou a esquizofrenia que só o Annie sabe ter. Peraí, isso aqui eu quero ver o que tá escrito aqui. Sabe ter. Cidadão arruma... Ô, desgraça, passou rápido demais. Cidadão arruma briga com o alien de mentira. Faltou a esquizofrenia que só o Annie sabe ter. Tá certo. Posso falar um bagulho? Pode. Um bagulho. Deadpool fazendo L. Canagem do foda, vai ser 3 minutos de som com muita merda. Foi mais, foi 3 minutos e 14. Talvez os 14 seja ele anunciando o show, talvez. Mas não vem ao caso. Queiram que eu contasse história, então fudeu. Sacanagem do foda, vai ser 3 minutos de som com muita merda e depois. Anime melhor que Marquinhos, anime melhor que Marquinhos. 35 falou Rick, por favor, manda um áudio desses pro Daniel. Eu vou mandar, peraí que eu já eu mando. Anime melhor que Marquinhos. Não sei, eu não quero me envolver em treta, eu gosto dos dois. Queiram que eu contasse história, então fudeu. Você só fala merda no som, fica putos mais sério. Pedrinho Gamer, nossa, esse Annie Rap só fala merdinha, ai ai. Tem culpa eu. Aqui, ó. Pô, mas o Enigma é bem melhor. O Nog falou isso. Não é possível. Para um caralho, lembra quando o Annie soltou um som brabo do Yuta e arrumou treta? É porque o rap não representa a personalidade do Yuta, então. Foda-se, o cara é artista e não terapeuta. O cara é artista, não terapeuta. Aproveita e toma no cu. Opa. Vai tomar no cu de geral nessa porra, não aguento mais isso. Annie puta, editores escravizados. Toma no cu. Equipe Annie.
Deadpool entrou no grupo. Salve, gurizada. Agora eu que mando nessa porra, tá entendendo? Tá maluco? Obrigado, Dead. Baby Star, Unirap se fudeu. Que isso, meus editores do Unirap aqui. E o Unirap aqui. Kirami, mano, que porra tá acontecendo aqui, Black? Salve, salve, Gabriel. Como tu tá, meu mano? CGZ, eu não edito pra esse cara nunca mais. Blade, alguém pra jogar aquele Dragon Ball? Ou queria, velho? Seibert, esse anime sentou muito pros crianças. O Among Us, talvez porque o Unirap morreu, né? Foi ejetado na música do Marquinhos lá por nada. Aí o que tem aqui no coisa? What the fuck, um patolino ali? Você quer pra ser o Danzer? Por que tá um Among Us aqui também de novo? Será que ele tá ainda tá puto com o Tech que expulsou ele pra fora da nave do nada? Pera aí, vamos voltar aqui. Canal do Unirap. Isso aqui é o Deadpool pedindo Homem-Aranha em casamento. Aquela HQ lá, meio... meio... como é que fala? Fanfic, sabe? Unirap, exemplo de superação e persistência, vira um novo símbolo da parede. Ah tá, o PJ e o Lucas RT aqui. Bruno, som de Pokémon já tá chato. E aí, Crono, sono de Pokémon já tá chato. Jota, se quer dar Tem os mano aí que vivem de passado. pro Lucas, só Lucas RT tá carente, irmão, pera aí. Opa, eu voltei demais. 4 e Anícia Juju. Som de Pokémon já tá chato. Jota, se quer dar pro Lucas 7 MZ. Ah tá, achei que tava Lucas aí. Gordinho laranja do 7 de novo. Lucas, só fala. M4 e Anícia Jujutsu tão ferrados. Realmente. Pra fase especial, porque senão só grana. Como é que é? Corre pra fase especial, porque senão sua grana acaba, entendi. Senão só grana acaba. Minha trupe não é nova, mas nunca se separou. Ok, o nova trupe que se separaram, né? O Small e o Rapão. Sari e o Daru, e só Deus sabe quando Jovens artistas gays que são presos nessa madrugada de domingo, dia 22. Tá certo. volta. Kite e Black Key, tô começar a inovar no... Vamos lá. Kaito, frequência 0 de 100, flow 40 de 10, status aposentado. Black, frequência 85 de 100, flow 4 de 10, status cansado. Enigma, frequência menos de 100, menos 100 de 100, tá certo. Flow 100 de 100, status o que mesmo que eu não vi aqui? Status Enigma. Ele não se pra Ah, você. lave meus pés. Sei que vocês são rapper de anime, a maioria é... Pera aí, o quê? Sei que vocês são rapper de anime São rapper de anime, a maioria é e a maioria é virgem. virgem. Mas que tal parar de pegar seu fandom sub-15, não Que isso? Que isso? O que anda pegando o fandom sub-15 aqui, velho? Não quero saber. do Digi, caralho, que canetada. Nossa. Nossa. Eu não tinha reparado nisso aí na hora que eu vi. Puta que pariu. Não deixem essa música chegar nas mãos do Jonathan. Por favor. Que foi gratuito e ainda assim vão comentar. Didi brasileiro. Que porra é essa, Ded? Não briga com isso, não. Só falam mal de mim porque não sabem o que eu penso. Mas se soubesse, Que isso? A bundinha do Homem-Aranha. vocês falaram mais um pouco. Eu fui doar um rim por todos foi elogiado. Aí só foi doar mais 10 que falaram que eu era louco. Só porque ficou cabeçudo, ele pensa que é astronauta. Salve Só porque fica o cabeçudo, ele pensa que é astronauta. aí, de quem tu tá Da falando? minha chibata. Anotado. Os gêmeos estão se achando melhor que todos. James McNorth. Falando de quem, Aí tá João? pedindo, meu jogo. Será que ele mandou isso aí pro grupo da galera da cena geek mesmo? Pro Taos, pro Eldan? Comigo xingando todo mundo. Vocês têm que admitir que esse som ficou um absurdo. Henrique esquece o casamento.
referência da diz lá do Rap pro Henrique Mendonça, que não convidou ele pro casamento. E teve depois a resposta do Bassara pro Rap também. Muito bom. Suave ao seu nome, faça jus. Tem o cara por A referência ao dia que o Lucas RT disse que chutaria Jesus. Sobre a pergunta quem é a pessoa mais famosa do mundo, claro. Contexto. aí que disse que quer chutar Jesus. Pra não dizer que eu deixei de citar nenhum artista, OK? Bexiga, Yonex, Shooter, Shine. Junta todos vocês, Neco, vai pra casa do c... Eu não aguento mais de letrinha colorida piscando. Vai tomar no c... Amo vocês. Pra resumir, tá geral debaixo da terra. Eu sei que eu pareço um herói, mas sou muito mais pau no cu. A referência ao especial do Marquinhos de anti-heróis. Rap amassou naquela ali. Vocês conhecem a referência, então se pergunta quem é o melhor. Vocês falam que é o Aninho interpretando Deadpool. Aproveita e tomar no cu. Já que rap fala merda, então vai falar sem dó. Eu nem notei que nós já tava no refrão. Essa edição ficou uma merda, Deus apaga e faz melhor. Porque a brisa de cantar essa musical de anime. A não ser que nem o Aninho comece o de amanhã. Cê tá querendo é muita pinta, pode virar bumbum. Porque problema chama o teste. Aproveita e tomar no cu. Já que rap fala merda, então vai falar sem dó. Eu nem notei que... Peraí, agora que eu vi um negócio aqui. Isso aqui é o Rap lá no show, véi. Eu tava lá, eu já falei que eu tava lá, que foi bom o show, que eu tava lá, eu já falei que eu tava lá. Eu tava lá, eu vi o Marquinhos tirando a máscara, jogando. E algum outro sortudo conseguiu pegar, que tava mais à frente. Agora que eu vi aqui que tá escrito Gabriel Macedo, o nome do Rap. Os editores foram escravizados pra colocar esse monte de referência, com certeza. Ficou incrível, cara. Pô, teve um finalzinho aqui que eu não tinha visto antes, ó. Só isso também. Era só isso. Agora um AD, do nada, de graça. É. Pedi, né? Pedi. Enfim. Como a gente já viu a música praticamente 2 vezes, não vou deixar ela tocando de novo aqui de fundo. Na verdade é preguiça de pular o anúncio, então vamos dar os créditos aqui logo. Voz e letra, Rap e Deadpool, tá certo. Deadpool ajudou o Rap a escrever. Mix e Master, ALBK e Deadpool. O Deadpool tava junto também, pra mixar e masterizar a música também. O Deadpool tava ali. Editores Scar, Nog, Danzer, MDS, Realista, Andy e Deadpool. Deadpool também ajudou eles a editar lá e tal. Né? Beatmaker foi o Sobral e o Deadpool, né? O Deadpool também é beatmaker, pra quem não tá ligado. E adivinha só quem fez a thumb? O MS Dyke. E o Deadpool também, né? O Deadpool, né? É ilustrador, pelo jeito. E também, né? Obviamente, porque a ilustração foi feita pelo Iago. E o Deadpool também, né? O Deadpool, ele fez tudo ali também, né? O Deadpool O Deadpool... Enfim, muito foda, muito foda. E eu achando que a melhor quebra de quarta parede tinha sido a do Nova Trupe. O Rap veio aqui. O Rap não, o Deadpool.